It's <laughs> Fala galera do canal bora para mais um vídeo acionando os motores hoje estou aqui no bairro do Filipinho, fica aqui em Bugaçu interior de São Paulo. Filipinho é um bairro pequeno galera, fica aqui próximo a 2.4 km aí do centro de Guaçu. Essa aí é a estrada do Filipinho. É, para trás aí vai para o centro do Embu-Guaçu E para frente aí ela sai lá na estrada da mina de ouro. Logo ao fundo ali tem a estrada de... a linha de trem Sorocabana, passando o trem aí no sentido interior de São Paulo. E o trem que está parado lá do lado direito é, vai sentido Santos. Daqui a pouco eu dou encostadinha lá e mostro para vocês aí o trilho do trem. Esse bairro aqui é pequeno, não consegui nada aí na internet falando aí da população do bairro. Aqui tem um conjunto de prédios aí que é, foram construídos aí há poucos anos, inclusive minha prima já morou aí. Adriana, um abraço aí para Adriana e Orlando. Fazendo um giro aqui na caixa d'água e já fundo aí todo o bairro do Filipinho Ó, na beira da antena ali da caixa d'água, quer dizer, tem um pouquinho de ferrugem. Depois eu vou encostar aí mais próximo, mas o drone aí já é muito bom aí para quem quer usar em obras para fazer vistorias em telhados, antenas aí de telecomunicações. Já ajuda, né? E aquele telhado também que é bem difícil para subir. Você pode usar o drone para fazer aquela verificação aí Da onde está vindo a goteira, o problema. Tem uma galera que muito tempo atrás é, surfava nesses trens aí, iam até a praia. É meio que loucura, né? Porque esses trens passam em vários túneis aí. Vários túneis em alguns lugares aí e a pessoa pode cair é perigoso é proibido né mas já ouvi falar muito hein tem uma galera que pega essa estrada aí do trem galera e vai até a praia é, pela linha do trem deve ser bem legal né falam que tem uma vista muito linda vai descendo em, em meio à mata atlântica é, serra do mar né mas quando chega na, na no túnel, né? Imagina, diz que o espaço é bem pequenininho entre o trem o trem e a parede, então tem que tomar muito cuidado. E eu sou meio doido, galera. Eu vou pousar aqui em cima desse trem. Vamos ver se eu tenho coragem. Opa, bem pertinho. o Sensor aqui já pitou, perguntando se eu quero pousar mesmo. Mas eu não vou descer mais, porque se ele começar a andar aqui, pode dar Dá mal, né? Muitos vagões aí, uns mais novos com a marca aí da Rumo. Acredito aí que seja empresa aí de. que leva minério aí para a região do Porto de Santos para exportação, né? Seguindo aqui pelo bairro do Filipinho. A rua principal lá chama Estrada do, do Filipinho. É, tem um nome também que é Rua, é Avenida Doutor André Stush, mas todo mundo fala Estrada do Filipinho. E ela liga aí a Estrada da Mina de Ouro. Criançada cortina ali Domingão, cama elástica para ficar pulando. Logo aqui na frente tem a Igreja Católica é, do bairro. Vou fazer um giro aqui logo mais e mostrar para vocês. E antes, galera, eu gostaria aí de mandar um abraço para os membros do canal: Norberto Sanabria, evangelista drone, e Jonathan Lima, famoso japonês da federal aí. Aí, galera, a igreja é, Paróquias. Santa Terezinha do Menino Jesus, é, comunidade São Felipe e São Tiago é, Apóstolos. Fica aí na rua principal, fazendo um giro bem devagar aqui para vocês. Hoje estou filmando aqui em 4K o drone o Mavic Air 2. Toda vez que eu venho para casa da minha tia aqui no Imbugoaçu, eu passo aqui pelo bairro Filipinho para cortar o caminho mas normalmente quem vai para o centro do Embu passa pela rodovia é, Santos Louvor Júnior, é, José Simões Louvor Júnior, que sai lá na estrada do na Ponte Nova do trilho do trem e sai no centro do Embu E o Filipinho aqui é um bairro que a gente corta caminho para mim ir para a casa da minha tia que fica na Vila Cristina. Provavelmente o Próximo vídeo aí será do bairro Vila Cristina, aqui no Imbuguaçu. Aí vai sentido o centro do Embu-Guaçu, 2 a 3 quilômetros até o centro. Aqui também é uma área de preservação ambiental tem muita mata, muitas chacras. É, para chegar aqui, logo ali atrás, eu passei por um sítio que chamava Sítio dos Tucanos. Muitas árvores, você vê muitos pássaros coloridos, muito lindo mesmo. É, a estrada que vem de Tapsirica da Serra para Imbuguaçu é bem legal para você fazer um passeio no final de semana. Várias barraquinhas no meio do caminho vendendo aí frutas. E agora eu vou fazer um zoom out aqui, subir bastante. Pra vocês terem um visual aí de todo o bairro do Filipinho lá na frente, atrás dessa mata, é o bairro Valflor. É, também tenho que fazer um vídeo lá do Valflor. Só que o tempo já tá começando a fechar aqui, galera. Como vocês podem ver, a região de Tapserica é normalmente mês de junho, julho. É uma neblina e agora já tá começando uma garoa bem fraquinha aqui. É... Daqui a pouco eu já vou ter que pousar, mas a região toda aqui do Imbugoaçu e Tapsirica são muitos sítios, muitas chácaras e lá ao fundo lá é o centro do Imbugoaçu. Aqui tem vários pesqueiros também, tem um clube de tiro bem ali na frente. Eu lembro quando eu era novo eu passava ali com a minha mãe e só ouvia os disparos e aí uma geral aí de todo o bairro do Filipinho. muitas chacras minis chakras aí com piscinas agora estou fazendo um 360 aqui em volta dessa antena de telefonia celular e agora eu vou descendo aqui vou seguir pela rua principal até a frente daquele condomínio ali onde tem aí a escola municipal aí do bairro Mandar um abraço também aí para minha prima Eliane, seu esposo, para a Adriana, Orlando, minha tia Ana, que mora num bairro aqui próximo, e para Marquinhos também, Alexandre, Tande. E agora, galera, Escola Municipal João Hortes Rodrigues, a escola maior aqui do bairro. Fazemos 360 aqui em volta dessa caixa d'água. Tomar bastante cuidado, galera. Que aqui, como é uma área de muito verde, tem muitos pássaros. Hoje está tranquilo, não percebi nada rodeando o drone. E mais uma geral aí para vocês do bairro Filipinho. Vou fazer um 360 em volta dessa caixa d'água aqui, bem rapidinho. E já vou finalizar o vídeo, galera. Como vocês podem ver, aí na ponta da caixa d'água tem ali um começo parece ser de ferrugem. Na ponta da caixa d'água ali tem uma anteninha. Provavelmente à noite deve ter alguma luz vermelha que fica piscando. Segurança aí, né, para evitar a colisão aí de helicópteros, aeronaves. Ali embaixo passando um ônibus intermunicipal. Provavelmente aí que liga o centro de Embu Guaçu a tapicerica da Serra. E vou até o finalzinho do bairro ali para mostrar aí o bairro por inteiro. Para sair aqui do Filipinho, tem que entrar à esquerda ali para seguir aí pela estrada do Filipinho. Lá na frente sai na estrada da Mina do Ouro e à direita vai sentido aí Centro de Estebric. E à esquerda provavelmente a tal da Mina do Ouro, né, que é a Estrada da Mina de Ouro. Eu lembro quando eu era bem novinha que eu comprei minha primeira motocicleta. É, eu peguei férias aí da empresa e tudo quanto é estrada aí que eu não conhecia, eu pegava ela até o final. Essa Estrada da Mina do Ouro foi uma delas. Você anda aí uns 5km de asfaltado, depois vira a Estrada de Terra e você vai entrando numa área de mata, galera. Impressionante mata nativa mesmo, preservada. Você passa por várias fazendas, vários sítios aí, né, chacras e tem uma hora que você tem que voltar porque parece que não acaba nunca. Provavelmente deve ir para a região lá de é, Juquitiba, São Lourenço da Serra, mas é muito legal. Eu gosto muito de andar nessas áreas verdes. Então eu vou voltando aqui, galera, é, mostrar um pouquinho aí também da Igreja Congregação Cristã do Brasil aqui do bairro Filipinho. E depois eu vou voltar ali para a área da Igreja Católica que eu iniciei o voo. Se você mora no bairro Filipinho e está vendo esse vídeo, deixa um salve aí nos comentários. Vou terminar o vídeo por aqui, deixar um, um sonzinho aí de fundo. E quem gostou desse vídeo, já dá um like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí para receber as notificações dos próximos vídeos. E fui, galera. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.